alemão chamado Denner, em 1690, como uma evolução do antigo xalumô para produzir o som. O clarinetista, músico que toca o clarinete, precisa soprar em uma palheta simples, presa em uma boquilha. Seu som é aveludado, nas notas graves. É brilhante nas notas agudas. O clarinete tem a maior extensão de notas da família das bateiras. Seu nome surgiu como um apelido por seu som estridente nas notas bem agudas. O saxofone tem esse nome em homenagem ao seu criador, Adolphe Sax. Ele foi criado para ser uma versão mais potente do clarinete, apesar de ser de metal. Ele pertence à família das madeiras por usar uma palheta simples e pela forma de digitar notas. Existem vários tamanhos de saxofones. Quanto menor, mais agudo o som. Apesar dessa invenção fantástica, Adolphe não ficou rico, nem recebeu os devidos créditos. Enquanto vivia, pois seus concorrentes, eu vou escutar, até 1870. Quanto então também puderam fabricar o saxofone. De trilha sonora. Nascendo em 1924. Nos Estados Unidos. Aprendeu foto com seu pai. E também tocava piano. Na Segunda Guerra Mundial. Enfim, Mancini foi pianista e arranjador da famosa orquestra de Glenn Miller. Um grupo que se apresentava para soldados americanos. Mancini escreveu mais de 80 trilhas. Algumas bem famosas como Hits, Bonequinha de Luxo, A Pantera Cor-de-Rosa,